And a moment straight out of a nature documentary, a group of friends witnessed something wild. A clever bird was caught on camera tossing a piece of bread into the water, not for a snack, but as bait to catch a fish. Yeah, you heard that right. This bird was fishing with strategy. So now the real question is the bird a better fisherman than you? Amigo, ele tá pescando, você não tá vendo, não? Ele tá querendo pescar. Ele pegou o pão dela. Não, mas ele não vai comer o pão, amigo. Ele quer pescar, ele quer pegar um peixinho. Olha só, ele vai jogar o pão. Joga o pão, vai. Olha, ele não vai jogar porque ele não é besta. É porque a tartaruga tá ali. Olha aquela tartaruga minúscula ali. Ele quer ver se... Ih, agora ele rodou no pão. Nossa, cataram os peixinhos. Você viu tanto de peixe? Uhum. Olha, pegou. Não, pegou um peixe, gente. Pescou ao vivo. Esse cara é maior que meus primos. Meu Deus. Ele se mandou pra lá.